Olá, meu nome é Richard Lima, nós estamos começando mais um momento E10 de notícias. Hoje nós vamos começar com uma notícia triste. Os 44 tripulantes do submarino San Juan, que desapareceu no último dia 15 de novembro, morreram em uma explosão na embarcação. É o que revelou um relatório preparado pelos Estados Unidos e publicado no jornal La Nación. De acordo com os dados obtidos pelos norte-americanos, todos morreram imediatamente, por conta da liberação de uma energia similar a 6 toneladas de explosivos, a 400 metros de profundidade. O sumiço do submarino ocorreu enquanto ele navegava pelo Golfo de São Jorge, após uma missão de combate à pesca ilegal em Ushuaia. O governo argentino, apesar de já ter reconhecido a morte dos tripulantes, mantém as operações de busca para localizar os destroços do submarino como uma forma de manter sua promessa às famílias das vítimas. E segundo informações do Observatório de Cinema, a oitava e última temporada de Game of Thrones será uma das mais caras da história da TV americana, superando seu próprio recorde. Com cerca de 15 milhões de dólares gastos na produção de 6 episódios, a série da HBO será filmada se baseando em um cronograma de longa-metragem, com as gravações sendo feitas de maneira simultânea em diversas partes do mundo. Será preciso um ano para fazer as filmagens e para pós-produção. As primeiras temporadas da série custaram 6 milhões por capítulo, com a sétima subindo o valor a 8 milhões por episódio. As gravações da oitava e derradeira temporada de Game of Thrones serão iniciadas em outubro de 2018, com previsão para lançamento para 2019. Ainda falando sobre valores, parece que 2017 foi bem lucrativo para o cantor sul-mato-grossense Luan Santana. O jovem resolveu trocar de jatinho. O cantor agora é dono de um Citation Citrain. A aeronave tem autonomia para voar 3 mil quilômetros, ou seja, consegue fazer um voo de São Paulo a Santiago, no Chile, sem paradas. O jatinho tem capacidade para 10 pessoas e um modelo 2009 custa 5 milhões de dólares, o equivalente a cerca de 17 milhões de reais. Muito obrigado e até o próximo momento OE10. Você pode conferir mais informações no nosso portal www.oe10.com.br. Até a próxima!